Olá, amigos associados da revista Padaria 2000. Meu nome é Fernando de Oliveira, sou responsável técnico pelo DAT 2000. Hoje vou apresentar a receita campeã da enquete da semana, panetone salgado. Vamos aos ingredientes. Para a massa vou utilizar farinha de trigo 1.000 gramas, sal 20 gramas, margarina 140 gramas, ovos 200 gramas, aproximadamente 4 unidades. Açúcar refinado 180 gramas, fermento biológico seco 30 gramas, água aproximadamente 300 ml. Para o recheio vou utilizar presunto picado 300 gramas, queijo provolone picado 150 gramas, salame picado 150 gramas, calabresa picada 300 gramas, milho verde 100 gramas, azeitonas picadas 100 gramas. Vou colocar na batedeira a farinha de trigo junto com o fermento e deixar bater em velocidade baixa por 1 minuto. Agora vou acrescentar na batedeira a margarina, os ovos, a água aos poucos. Se preferir, você pode colocar um pouco de aroma de panetone. Vou colocar só um pouco. E deixar bater em primeira velocidade para misturar bem os ingredientes. Deixei bater por 4 minutos. Agora vou cobrir a batedeira com plástico e deixar descansar por 30 minutos. Após o descanso, vou acrescentar o restante dos ingredientes e deixar bater até obter o ponto de véu. Vou acrescentar o açúcar refinado. E o sal. Bater em segunda velocidade. Cheguei ao ponto desejado na massa. Agora vou acrescentar os ingredientes do recheio, reservando um terço de cada um. Vou colocar a calabresa. Presunto, salame, provolone, deixar misturar um pouco em primeira velocidade. Agora vou acrescentar todo o milho, e toda a azeitona, e deixar bater em primeira velocidade até todos os ingredientes do recheio misturar bem com a massa. Cheguei no ponto desejado da massa, agora vou levar para a mesa. Coloquei a massa em uma mesa untada com óleo. Agora vou cortar em pedaços de 400 gramas cada.
Agora vou deixar a massa descansar por 10 minutos coberta com plástico. Após o descanso da massa, vou abrir um pedaço, colocar um pouco do recheio reservado anteriormente. Misturei todos eles juntos. Vou colocar. Fechar. E bolear. Em seguida, colocar em formas próprias para panetone de 500 gramas. Arrumei os panetones em uma assadeira de alumínio. Agora vou levar para crescer em armário fechado por um tempo aproximado de 80 minutos ou até chegar a 2 centímetros da borda. Depois dos panetones crescidos, vou pincelar com ovos batidos e levar para assar com as seguintes temperaturas: forno tipo turbo a 140 graus. Forno tipo lastro a 170 graus por um tempo aproximado de 40 minutos. Amigos associados, a receita campeã da semana está finalizada. Espero que tenham gostado. Sempre que precisar, conte com o Dart 2000. Um abraço e até a próxima.